seguido. Escalação do time momentos antes do início do jogo. Sofrendo lá no final é sempre o jogador que se machuca muito, até porque os campeonatos de hoje são cada vez mais disputados. Isso é muito duro, é muito difícil de entender. E aí o técnico tem que usar a mão das substituições quando os jogadores se contundem. É por isso que ele tem que ter um bom elenco nas mãos. Meu Deus! Impedimento apontado pelo auxiliar. Foi uma falta de sorte. Ele estava completamente livre. Realmente o goleiro deve estar aliviado. Nenhum homem da defesa ia conseguir parar esse jogador. Tiro de longa distância. Este chute foi um pouco longe demais. Ótima bola. Seguido de um soco na bola. Grande jogada. Tem tudo para um bom cruzamento. Até agora temos 30 minutos de jogo. Corta a defesa. Chance de cruzar. Bela jogada para frente de cabeça. E é falta. Não afastem seus olhos da tela. Falta! A briga por ali. Uma bola fácil para o goleiro. E termina o primeiro tempo. Os jogadores vão para o vestiário.
Rogério, às vezes eu fico me perguntando aqui por que é que a gente considera um clube ou mesmo um jogador acima da média, um clube grande, por exemplo. A impressão que são os títulos, né? Com certeza. Por tudo que fez, pelos grandes craques que ele conseguiu criar, pelos jogadores que passaram por esses clubes, claro, com certeza, até pela camisa que tem, pelo número de torcedores que tem no Brasil, vale a pena a gente dizer também que um grande clube também se torna com uma grande administração. Isso é importante. Outra olhada no lance. O técnico usou o intervalo para dar as suas instruções. Vamos ver o resultado disto no segundo tempo. E o juiz deu falta. A bola foi cabeceada para frente. Que grande oportunidade de ataque. Foi pênalti! Luiz não tem dúvidas. O jogador forçou demais dentro da área e o pênalti foi marcado. Pênalti marcado! O juiz olhou e apitou imediatamente. O jogador pode estar confundido. Gol! Uma ótima cobrança! Ele abriu o ângulo do gol tirando do goleiro. Eles vão vender caro esta vantagem. Aí a batida para a esquerda do gol. Vamos rever o lance do gol. Acompanhe a repetição. Tá lá, isso poderá fazer muita diferença agora. Grande momento para eles, Milton. Aposto que eles não podem acreditar. Cabeceada para frente.
mais 40 minutos, apenas 5 minutos de jogo pela frente. É importante que quem esteja dirigindo um time saiba utilizar as formações de acordo com o resultado da partida, não é isso? É verdade, Milton. Nesse show de números que a gente vê por aí, 4-4-2, 3-5-2, é muito importante que o treinador passe isso didaticamente para os jogadores que ele tem nas mãos. E principalmente conhecer, acima de tudo, o adversário para montar o seu time taticamente para encarar essa partida de futebol. Pois é, quando está vencendo, saber como segurar o jogo, por exemplo. Com certeza. Aí está o apito final de um jogo para se segurar na poltrona. Os times vão para os vestiários. O juiz apita, fim da partida. 1 a 0. Um jogo muito apertado, Milton. Eles tinham que decidir de alguma forma. Foi um resultado absolutamente normal, né? Essa equipe é muito superior tecnicamente. Seria muito difícil que perdesse essa partida. Um resultado justo. E o placar é de 1 a 0. Uma bela partida de futebol, né, Rogério? Muito obrigado pelos seus comentários, Rogério. E eu nos despedimos no final desta partida. Thank you.